Gospel Produções. Esse sim é moral. Ouro assim não é detalhe, oh meu Deus, é sua especialidade. Quando o homem diz que não tem solução, o poder de Deus é além da razão. E confundidos ficam aqueles que desacreditaram das promessas do Senhor. E o impossível torna possível, pois ninguém pode mudar o que Deus determinou. Você verá que Ele não fará. Levante as mãos pra receber. Mas nada se comparará.
guardado, ele vem me buscar. Esse sim é...